Precisamos pensar em todos os processos e as atividades em que os professores são envolvidos, os alunos são envolvidos, os funcionários são envolvidos. Então, temos que propor melhorias e novas formas de realizar essas atividades. Sobre os espaços físicos, acho que nós estamos num momento importante de é, renovação criar espaços de convívio é, mais prazerosos, mais é, ambientes que permitam um diálogo mais intenso. É, na questão é, da tecnologia, é, a tecnologia mudou muito a nossa forma de fazer e enxergar as coisas. Dentro da universidade, nós temos que aproveitar esse momento da tecnologia. Então, eu participei aqui da instalação é, da internet, isso já tem um, terto, um certo tempo, é, mas aproveito que a tecnologia vem é, nos ajudar a realizar o que nós desejamos. E outro ponto importante é o empreendedorismo. Acho que temos um espaço muito interessante para dialogar entre como os estudantes podem inovar, criar é, serviços e produtos disruptivos dentro desse é, mar de produtos que já existe dentro da sociedade. Nós temos uma questão muito interessante que a gente já vem desenvolvendo um trabalho com uh, os encontros de empreendedorismos em todos os campos, onde vários estudantes têm participado. Temos ex-alunos nossos que montaram as suas empresas, e estão atuando e atendendo serviços hoje dentro da universidade. Então, um pouquinho isso que nós queremos para a universidade, esse espaço é, mais amplo de diálogo, humanização e conhecimento.